Buenos días, muchachos, muchachas, como estão? Espero que bien. Bom, em nossa aula hoje faremos aí uma revisão para nossa avaliação 3. Usamos aí os conteúdos que foram passados para nossa avaliação, que são: uso dos verbos gustar, encantar, apetecer, parecer e fascinar, que são aí utilizados para indicar gosto, preferência sobre algo. Uso dos pronomes complementos, las profesiones, pretérito imperfeito de subjuntivo e pretérito perfeito de subjuntivo. Então, começando aí, nós temos para expressar gostos e preferências. Então, diariamente você está sendo aí imposto, às vezes, a escolher uma coisa a outra, né? Você preferir um a outro, você gostar de um a outro, ok? Então, você pode estar utilizando aí frases na afirmativa, também como frases na negativa. Eu posso dizer me gusta el coche, como também eu poderia dizer no me gusta el coche. Então, você tanto pode dizer me gusta, afirmando, como no me gusta, negando, tá certo? E para nós utilizarmos aí esses gostos e preferências, nós devemos também entender o uso do verbo, que ele pode estar sendo utilizado tanto no singular, como ele pode estar sendo utilizado no plural. Sendo que ele irá concordar, não com o sujeito, mas sim com a coisa a qual ele está dizendo que prefere ou que gosta, tá certo? Então, vamos lá. Quando eu digo o seguinte, a mim me gusta la pera, então eu digo a mim me gusta la pera, gusta la pera. O verbo gustar, ele está no singular, concordando com pera, que também está no singular. Ou eu poderia dizer, a mim me gustan las peras y manzanas. Então, gustan, já vai aí, no caso, o verbo gustar está no plural, concordando com pera, e maçãs, que vai estar no plural também, tá certo? Então, nós temos o quadro aí com os verbos, tanto no singular como no plural. Gustar vai ser gusta, singular, gustan, plural, encanta ou encantan, apetece, apetecen, parece, parecen, fascina, fascinan. Então, nós temos aí o singular e nós temos o plural. Lembrando que ele vai concordar com a coisa a qual ele está preferindo, tá certo? E não com o sujeito. Então, nós temos aí também os pronomes complementos, que aí sim, os pronomes complementares, eles irão estar concordando com o sujeito, tá certo? Então, nós temos a mim, que é a primeira pessoa do singular, então o pronome que refere-se à primeira pessoa do singular vai ser me. A ti, segunda do singular, nós teremos te. A ele ou ella, terceira do singular, nós teremos le. A nós outros ou nós outras, primeira do plural, nós teremos nos. A vosotros ou vosotras, segunda do plural, teremos os. A ellos ou ellas, terceira do plural, nós teremos les. Então, nós temos os pronomes complementares aí, onde vocês estarão lembrando e concordando ele com o sujeito. Me, primeira pessoa do singular. Te, segunda do singular. Le, terceira do singular. Nos, primeira do plural. Us, segunda do plural. E les, terceira do plural. Tá certo? Então, como nós temos aí os exemplos. A mim me gustan los helados. Então, vemos que aí eu tenho a mi. O me está sendo utilizado aí para concordar com o sujeito. Já no caso, o verbo gustar, ele está o quê? No plural, gustan. Porque ele está concordando com los helados, que está no plural. Aí, como nós temos, por exemplo, abaixo, a ellos les gusta la música clássica. Ellos, terceira pessoa do plural. Então, o pronome complementar vai ser les. Só que o verbo vai estar o quê? No singular, porque ele vai estar concordando aí com música clássica, tá bom? Então, vai lembrando aí dessas coisinhas, tá certo? E quando você quer concordar, por exemplo, eu digo que gosto de uma coisa e você concorda, você diz que também que gosta daquilo. Ou que você não concorda, você não gosta daquilo. Então, você pode aí estar utilizando os advérbios si ou también, como também no ou tampouco. Então, quando você concorda, quando você compartilha daquela ideia, daquele gosto, daquela preferência, você diz sim
ou também. Quando você não gosta, você diz no ou tampoco. Então, me encanta la comida vegetariana. Se você também gosta, você diz a mí también ou a mí sí. Ou, se você não gosta, não compartilha do meu gosto, aí você diria a mí no ou a mí tampoco, tá bom? Muito bem. Nós temos aí as profissões. Então, as profissões serão o quê? Vocabulário mesmo, onde vocês estarão aí aprendendo a tradução, né? A escrita também. Eu posso pedir, por exemplo, eu poderia dizer: minha hermana trabalha em uma escola. Ella é professora, né? Então, se ela trabalha na escola, então a função aí dela seria, digamos que professora. Tem outras, né? Faxineira e tal. Mais específico aí, vamos dizer professora, tá bom? Então, vocês irão estar aprendendo vocabuláriozinho, as palavrinhas também que são sinônimos, que tem duas palavras que significam apenas uma. Então, eu posso também estar pedindo: identifique o sinônimo de tal. Aí você vai lá e já sabe e marca e ó, tira nota boa, tá certo? Então já vamos passar aí para as profissões, ok? Para lembrar. E vocês, como eu já falei, vão estar aí aprendendo a tradução, a sua escrita e sinônimos, tá bom? Então nós temos advogado, ator, atriz, administrativo, administrativa, agricultor, agricultora, granjeiro, granjeira. Então já vemos aí o quê? Sinônimos. Então identifique o sinônimo de agricultor. Então você diria o quê? Granjeiro, que são sinônimos e significam a mesma coisa que é fazendeiro. Albanil, amo de casa, ama de casa, arquiteto, arquitecta, bailarín, bailarina, barrendero, barrendera, basurero, basurera, bombero, bombeira, carreiro, carreira, camarero, camarera, mesero, mesera. Mais sinônimos: cantante, carcineiro, carniceiro, carniceira. Desculpa aí. Eu não falei a tradução porque aí, tanto como vocês já estão observando, a gente já comentou também na aula anterior. Então aqui nós estamos relembrando, né? Carpinteiro, carpinteira, carteiro, carteira, científico, científica, cocineiro, cocineira, condutor, condutora, conserje, conserje, contable, corredor, corredora, dentista, dependiente, deportista, eletricista, empresário, enfermeiro, escritor, ok? Também temos farmacêutico, fontaneiro, plomeiro, sinônimos, fotógrafo, engenheiro, investigador, jardineiro, juez, mecânico, médico, ninheiro, panadeiro, pasteleiro, reposteiro, sinônimos. Presta atenção nos sinônimos, né? Onde tem duas palavrinhas que significam uma só. Peluqueiro, periodista, pescador, pintor, polícia, professor, psicólogo, recepcionista, secretário, taxista, telefonista, vendedor, veterinário, sapateiro, tá bom? Então aprendi aí o que já foi dito: a tradução, sinônimos e escrita. Aí aqui nós temos a atividade. Assinale a alternativa correta usando o verbo gustar em espanhol. Lembrando que quando eu coloco no enunciado o verbo gustar, você vai responder no singular ou no plural, né? A Marcos no te gusta, os gusta ou le gusta viajar em avião? Marcos está em que pessoa? Terceira pessoa do singular. Então, se ele está na terceira pessoa do singular, o pronome vai ser le. Então, de cara, nós já saberíamos aí que é a terceira opção. Mas aí você também teria que observar o verbo gustar, viajar em avião, que está aí também no singular. Então, le gusta viajar em avião. Então, você tanto vai observar o pronome como você vai observar o verbo. Nessa questão aí está fácil porque tanto o pronome como o verbo, né, é um só para correto. A mí no me gusta ou a mí no gustame ou a mí no me gustan despertarme temprano. A mim, nós já sabemos que primeira pessoa do singular, então vai ser me. Agora, despertar-me temprano. No caso aí, vai estar o verbo gustar no singular ou no plural? Vai ser me gusta ou me gustan? No caso aí, vai ser me gusta, porque despertar-me temprano está no singular. A los niños, tracinho, mucho visitar a los abuelos, né? Então, a los niños vai estar aí no plural, terceira pessoa do singular.
Terceira pessoa do plural. Então, o pronome vai ser les. Aí eu tenho les gusta e les gustan. O verbo no singular e no plural. Ele gosta de quê? Eles gostam de quê? De visitar aos avós. No caso aí, eles gostam de visitar aos avós. A los niños les gusta mucho visitar a los abuelos. Ele está aí no singular. Então, vai ser les gusta, tá certo? Escolha a oração correta entre as duas opções. Então, nós temos na mesma opção duas frases, onde uma vai estar correta e a outra não, ok? Eu tenho na primeira, a ellos encanta la carne argentina. E les encanta la carne argentina. O que é que, qual das duas está correta? No caso aí, a segunda opção. Por que a segunda opção está correta? Porque eu tenho o pronome. Seria a ellos les encanta la carne argentina. O les vai estar concordando com o pronome a ellos, que está na terceira pessoa do plural. E o verbo encanta vai estar concordando aí com carne argentina, no singular. Na primeira, faltou o quê para estar incorreta? Faltou o pronome les. Né? Faltou o les para que ela estivesse correta. Então, se eu esquecer de colocar o les, ficará incorreta. Me encanta jugar al tênis ou me encanta jugar al tênis? Da mesma forma, a segunda opção está correta. Por quê? Me encanta jugar al tênis. O verbo encantar ele vai estar concordando com jugar o tênis, que está no singular. Já na primeira, ele está no plural. Então, incorreta. A ella le encanta viajar ou a ella le encantan viajar? No caso aí, primeira opção, porque o verbo está concordando com viajar, que está no singular. Já na segunda opção, está no plural. Então, encantan viajar, incorreta. Me no encanta el tequila ou no me encanta el tequila? No caso, segunda opção. O no, ele sempre vem antes do pronome complementar, tá certo? Então, eu não posso dizer me no encanta. Eu diria no me encanta. O no, quando você está dizendo que não gosta, que não prefere, você coloca o no antes do pronome, tá certo? Eu poderia, igual nós temos o exemplo aí acima, na primeira frase, a Marcos no le gusta viajar en avión, tá certo? Muy bien. Então, a nossa próxima temos. Escolha o pronome correto entre as duas opções. Na primeira, a Roberto me ou le gusta jugar al baloncesto? Roberto, terceira pessoa do singular. Então, o pronome aí vai ser le, segunda opção. A vosotros, os ou les encanta ir em bici? Vosotros, segunda pessoa do plural. Então, eu vou dizer os, né? A ti, le ou a ti te gusta passear? No caso aí, a ti, segunda pessoa do singular. Então, a ti, te. A mim, me no, ou a mim nos gusta ler? A mim, me, primeira pessoa do singular, ok? Muito bem. E agora nós estamos aí em pretérito imperfeito de subjuntivo, que o pretérito imperfeito do subjuntivo ele é usado o quê? Para expressar incertezas, arrependimentos, desejos improváveis e recomendações, conselhos que deveriam ser realizados no passado, né? Então, a formação dos verbos regulares será o seguinte. Os verbos que serão terminados em AR, você terá duas opções de desinências para acrescentar ao radical, que pode ser ara ou asse. No caso dos verbos terminados em ER ou IR, você também terá duas, que será iera ou iesse, tá certo? Então, nós veremos aí, no caso agora, a conjugação dos verbos, entendendo aí a colocação dessas desinências. Então, quando você tem aí o verbo hablar, terminado em AR. Então, para os verbos regulares, todo verbo regular terminado em AR, no pretérito imperfeito do subjuntivo, você tanto pode acrescentar a terminação ara como asse, sendo aí que você irá concordar de acordo com o sujeito. Então, vejamos como ficaria. Hablar fica hablara ou hablasse. Segunda pessoa do singular ficaria hablaras ou hablases. Na terceira do singular, hablara ou hablasse. Primeira do plural, habláramos ou hablássemos.
segunda do plural, hablarás ou hablaseis. E terceira do plural, hablaram ou hablasen. Então, vejam aí que vocês podem estar pegando essas terminaçõezinhas e acrescentar a qualquer verbo regular terminado em AR para fazer a conjugação no pretérito perfeito do subjuntivo. Já no caso dos verbos terminados em ER ou IR, eles poderiam ter a terminação em IERA e IESSE, também concordando com o sujeito. Então, para o verbo comer, primeira pessoa do singular ficaria yo comiera ou comiese, segunda do singular tu comieras, tu comieses, terceira do singular él, ella ou usted comiera, comiese. Primeira do plural, nosotros, nosotras, comiéramos ou comiésemos. Segunda do plural, vosotros, vosotros, comierais, comieses. Terceira do plural, ellos, ellas ou ustedes, comieran ou comiesen, ok? Da mesma forma, vai para os verbos terminados em IR, que são as mesmas terminações. Viviera, viviese, vivieres, vivieses, viviera, viviese. Viviéramos, viviésemos, vivierais, vivieses, vivieran, viviesen. Então, é só lembrar, aí, tia, qual das duas eu posso utilizar? Qualquer uma, desde que você esteja utilizando aí, concordando com o sujeito e a terminação adequada, tanto para o AR, ER ou IR. Mas, o que mais é utilizada, no caso dos verbos terminados em AR, é com a terminação ara, aras, ara, a, é, armos, ais e an. E para os verbos terminados em ER, IR, IERA, IERAS, IERA, IERAMOS, IERAIS, IERA, tá certo? Então, a primeira conjugação é a que é mais utilizada, mas se você utilizar qualquer um, estará corretamente, desde que esteja concordando aí com o sujeito, tá bom? E nós temos os verbos irregulares, onde também eles irão utilizar das terminações, né? Só que aí o radical irá mudar. Então, nós temos aí os verbos salir, saber, hacer e outros que eu irei. Nós temos aí também que são ser e poder e tener. Que para esses, eu também irei utilizar as mesmas terminações, só que eu vou estar adequando aí a questão do radical. Por ser um verbo irregular, então ele vai mudar o radical. Por exemplo, o verbo poder vai ficar pude, certo? Vai ficar pude. E o que nós podemos observar aqui é que todos esses verbos eles estão utilizando aí os verbos terminados em R, né? Então vai ficar pudiera, pudiesse, pudieras, pudiesses, pudiera, pudiesse, pudiéramos, pudiéssemos, pudierais, pudiesseis, pudieran, pudiessen, tá certo? Então aí o que a gente vai fazer é só lembrar do radical do verbo irregular e acrescentar a terminação, tá certo? Quais são os verbos irregulares que eu vou pedir? Apenas esse que eu mostrei para vocês, tá bom? Atividade. Assinale a alternativa correta usando o pretérito imperfeito do subjuntivo. Então, nós temos aí. Le dije a Miguel que volvieras, volviera ou volvieran. No caso, Miguel está em que pessoa? Ó o lezinho também lá no início. No caso aí, terceira pessoa do singular. Então, a alternativa correta, volviera, né? O verbo está concordando aí com o sujeito. La maestra me dijo que... Tu, vejam aí que já está o pronome indicando a segunda pessoa do singular. Então, tu converse, conversaras ou conversara. No caso aí, vai ser conversaras, né? Segunda pessoa do singular. No era necessário que ustedes trabajaran, trabajarían ou trabajaras. No caso aí, nós iremos utilizar trabajaran, que o verbo está conjugado no pretérito imperfeito do subjuntivo na terceira pessoa do plural. Muy bien. Agora, complete com a conjugação correta. Nós temos aí escuchar, que vai estar concordando com Lorena, que está na terceira pessoa do singular. Então, como é que fica se Lorena escuchara, né? Escuchara com a terminação ara, para concordar com a terceira pessoa do singular. Como também eu poderia ter colocado escuchara e escuchasse, né? Com a terminação em asse, tá bom? Adonias vendria al campamento se alguém lo... O verbo ir ficará o quê?
ir, que vai estar concordando com a terceira pessoa do singular, que também ficará fuera. Lembrando aí que é um verbo irregular. Si mi perro correr, como é que fica? Corriera, né? É, correr está com a terminação em er e está aí na terceira pessoa do singular. Nosotros llegaríamos temprano a casa si mi profesora de chino no terminar. Terminar, terminado em AR, vai estar concordando aí com professora que está na terceira pessoa do singular. Então vai ficar terminara, tá certo? Ustedes, terceira pessoa do plural. Trasnochar. Como é que fica aí trasnochar na terceira pessoa do plural? Vai ficar o quê? Trasnocharan. Transnocharam, tá certo? Então, vocês irão observar aí o sujeito, né? Primeira, segunda, terceira do singular, ou primeira, segunda, terceira do plural, para saber a terminação, vendo o verbo se é terminado em AR, ER ou IR, para pegar a terminação adequada, pode ser qualquer uma das duas, né? E também observar se o verbo é irregular, tá bom? Espero que até aí tudo ok. E agora a gente vai para o pretérito perfeito de subjuntivo, né? Que o pretérito perfeito do subjuntivo ele é usado após certas expressões em orações que indicam ações finalizadas que seguem vinculadas ao presente ou ações que serão finalizadas no futuro, né? Então, eles são ações finalizadas, né? Passadas, que seguem com uma relação com o presente ou são ações que ainda serão finalizadas. Então, ele é um modo verbal que serve para expressar também incertezas e possibilidades. A conjugação do pretérito perfeito é feita da seguinte forma: com o verbo auxiliar, que é o verbo haber, conjugado, né? E também os verbos principais, sejam terminados em AR, ER ou IR, utilizando aí o particípio, tá certo? Vejamos aqui a nossa tabelinha. Nós temos aí o verbo haber, conjugado aí no presente do subjuntivo, mais os verbos principais no particípio. Quando o verbo é terminado em AR, ele fica com a terminação em ado, ER ou IR ficou com a terminação em ido. Então, vocês deverão lembrar que eu vou ter sujeito mais o verbo haber conjugado, que será aia, aias, aia, aiamos, aiais ou aian, mais o verbo principal no particípio, terminado em ado ou ido, né? E o restante da oração, tá certo? Então, para a primeira pessoa do singular, o verbo auxiliar vai ficar aia, yo aia. Na segunda do singular vai ficar aias. Na terceira do singular, aia. Primeira do plural, aiamos. Segunda do plural, aiais. E terceira do plural, aian. Então, lembrem dessa conjugação aí do verbo haber, certo? Para poder utilizar corretamente, tá bom? Lembrando aí de concordar com o sujeito. E o verbo principal, né, que vem depois no particípio. No caso do verbo amar, terminado em AR, vai ficar amado. Partir, vai ficar partido. Comer, comido. Vestir, vestido. Salir, salido. Llamar, llamado. Tá certo? Muito bem. Então, ó, conjugado aí o verbo hablar. Yo haya hablado, tú hayas hablado, él, ella, usted haya hablado. Nosotros hayamos hablado, vosotros hayas hablado, ellos, ellas, ustedes hayan hablado. Temer. Yo haya temido, tú hayas temido, él, ella, usted haya temido. Nosotros hayamos temido, vosotros hayas temido, ellos, ellas, ustedes hayan temido. Partir. Yo haya partido, tú hayas partido, él, ella, usted haya partido. Nosotros hayamos partido, vosotros hayas partido, ellos, ellas, ustedes hayan partido. Ok? Muy bien. E nós temos aí também os verbos irregulares, que no caso aqui dos verbos irregulares, ele vai mudar totalmente a sua escrita. Então, vocês terão que lembrar a escrita desses verbos irregulares, tá certo? Mas também eles irão utilizar aí o verbo auxiliar, tá bom? Então, nós temos aí os verbos terminados em er. A ser ficará hecho, poner ficará puesto, resolver resuelto, romper roto, volver vuelto, ver visto, satisfacer satisfecho, ok? Então, digamos que eu coloque a frase: tu hayas hecho alguna cosa,
Então, você tem feito alguma coisa, né? Então, no caso aí, é tu hayas, utilizando aí o verbo auxiliar, né? Concordando com o sujeito, e o verbo a ser que ficará hecho, tá bom? Já os terminados em ir, nós temos abrir, abierto, cubrir, cubierto, decir, dicho, descubrir, descubierto, escribir, escrito, morir, muerto, freír, frito. Então, lembra aí como é que fica o verbo no pretérito perfeito subjuntivo, ok? Então, lembra aí a escritazinha deles, tá certo? Muito bem. Agora, nós temos aí a atividade. Completar com a opção correta. Ojalá que ha llegado, haya llegado ou había llegado mi pedido. Então, se eu tenho mi pedido, eu estou dizendo que é meu. Então, primeira pessoa do singular. Qual vai ser aí? Nós temos o verbo auxiliar como a. Então, você já descarta porque não tem nada a ver com a conjugação dele no presente subjuntivo, né? Haya e había. Então, había também nada a ver. Então, já podemos dizer que é haya, né? Haya, llegado. O verbo auxiliar concordando com o sujeito, primeira pessoa do singular. E llegado, que vem do verbo llegar, terminado em AR, é verbo regular. Então, acrescento ado, ok? Me alegro mucho que tu, segunda pessoa do singular, hayas venido, has venido ou habías venido. Também, has e habías nada a ver com o verbo auxiliar, então ficará hayas, tá bom? Hayas venido. E o verbo venir, terminado em ir, acrescenta ido, fica venido, tá bom? Ele requerá que nosotros, primeira do plural, habíamos, hayamos ou hemos. No caso aí também ficará hayamos terminar, terminado. Então, hayamos terminado, ok? Lembra aí, meu povo, dessas coisinhas, tá bom? Completar a frase usando o pretérito perfeito subjuntivo. Então, ojalá Marcos, né? Terceira pessoa do singular. Como é que fica o verbo conseguir? Primeiramente, sabemos que temos que utilizar o quê? O verbo auxiliar. Então, Marcos, terceira pessoa do singular. Como é que fica o verbo haber aí? Haya e conseguir. Conseguido. Então, ojalá Marcos haya conseguido esse novo empleo. Me dijeron que, aunque, né? No caso aí, eu vou utilizar na terceira pessoa do plural, ellos, né? Então, como fica? Hayan, exceder, ficará excedido. Então, me dijeron que, aunque hayan excedido el número de pasajeros, embarcaremos hoy, tá bom? Então, observem que, se você tem lá no início, me dijeron, que é a primeira pessoa, que vai estar aí relacionada à primeira pessoa do singular. Dijeron está aí na terceira pessoa do plural. Então, você vai concordar aí, né? Me disseram, né? E também, lá no final, você tem o pronome ellos, que indica a terceira pessoa do plural, tá bom? Me temo que, na segunda pessoa do singular, vai ficar o quê? Hayas. A ser, como é o verbo a ser? Aí eu vou ter que lembrar se é um verbo regular ou irregular, que no caso nós lembramos que ele é irregular e fica hecho. Então, no caso, hayas, hecho, tá bom? Aunque, no caso, segunda pessoa do plural, vosotros, com o verbo estar. Então, vosotros vai ficar o quê? Hayáis, né? Estar vai ficar estado, tá bom? Então, hayáis, estado. Então, você vai concordar o verbo auxiliar com o sujeito, né? E também lembrar, se o verbo principal for regular, terminado em AR, coloca ado. Se for ER ou IR, coloca ido. E se for irregular, lembrar como é que ele fica, tá certo? Muito bem. Bom, espero que vocês tenham compreendido mais uma vez. Se houver aí ainda alguma dúvida, me procurem para nós esclarecermos, tá bom? Estarei sempre à disposição de vocês. Espero realmente que tenham compreendido e faça uma ótima prova, tá bom? E deixo aqui também a trilha liberada a partir de hoje até o dia 23. Eu peço encarecidamente, façam, porque da outra, né, na trilha passada, pouquíssimas pessoas fizeram, tá bom? Lembrem aí que é pontuação, que é também para ajudar, tá certo? Então, gracias, besos em tu coração, hasta luego.